Resident Evil. Bem-vindo. As regras são bem simples. Para se livrar da bomba implantada em seu corpo, precisa terminar um objetivo. E tenha em mente que terá muitos obstáculos em seu caminho. E não tenha medo de usar todos os meios necessários para atingir os seus objetivos. Boa sorte! Thank you.
Go away!
Thank you.
caralho.
Eu estou impressionado. Você ganhou a recompensa e também a liberdade.